Entendendo os ruídos na barriga do seu cachorro. É perfeitamente normal ficar preocupado quando você ouve ruídos vindos da barriga do seu cachorro. Afinal, qualquer coisa fora do comum pode levantar várias questões, especialmente quando se trata da saúde do seu fiel amigo de quatro patas. Vamos explorar um pouco mais sobre o que esses ruídos significam e como você pode lidar com eles. 1. A complexidade do sistema digestivo canino. O sistema digestivo do seu cachorro é incrivelmente complexo, começando pela boca e terminando no ânus. Ele é responsável por processar os alimentos que seu cachorro consome, absorver os nutrientes essenciais e eliminar os resíduos. Para funcionar adequadamente, o sistema digestivo conta com a ajuda de órgãos como o pâncreas, a vesícula e o fígado. 2. Borborigmos, compreendendo os sons gástricos. Os sons que você ouve, conhecidos como borborigmos, são causados pelos movimentos dos gases nos intestinos do seu cachorro. Normalmente, esses sons são parte integrante do processo digestivo e não devem ser motivo de preocupação. No entanto, se esses ruídos forem excessivos ou acompanhados por outros sintomas, como vômitos, é hora de prestar atenção. 3. Quando se preocupar, identificando problemas gastrointestinais. Se a barriga do seu cachorro está fazendo barulho e ele está vomitando, pode ser um sinal de desconforto gastrointestinal. Isso pode ser causado por várias razões, desde a ingestão de alimentos estragados até a presença de objetos estranhos no sistema digestivo. Se os vômitos persistirem ou se forem acompanhados por outros sintomas preocupantes, como diarreia ou perda de apetite, é crucial consultar um veterinário. 4. Causas menos óbvias, má absorção e outros problemas digestivos. Em alguns casos, ruídos na barriga do seu cachorro podem indicar problemas de má absorção ou má digestão de nutrientes. Isso pode acontecer quando o sistema digestivo não processa os alimentos corretamente, muitas vezes devido a problemas no intestino delgado ou no pâncreas. Se você observar que seu cachorro está perdendo peso, mesmo que esteja comendo normalmente, é fundamental procurar ajuda veterinária para um diagnóstico preciso e iniciar o tratamento adequado. Cuidando do bem-estar do seu cachorro. Entender os ruídos na barriga do seu cachorro é essencial para garantir seu bem-estar. Preste atenção aos sinais que seu amigo peludo está dando. Se você estiver preocupado com os sons que está ouvindo ou com o comportamento do seu cachorro, não hesite em consultar um veterinário. A saúde digestiva é fundamental para a felicidade e vitalidade do seu animal de estimação. Cuide dele como ele merece e desfrute de muitos anos felizes juntos.